tô morto. Definitivamente eu não aguento dois jogos seguidos. Na verdade, não são dois jogos seguidos, né? São mais pro outro, foi uma hora, direto. Esse aqui vai ser mais uma hora e quarenta. Eu tô piquilão ramalho, entre o pé e tudo. Ah, dois jogos, tô morto. Morto. Quando eu era garoto, eu aguentava. Quando tinha meus 28, 27, 28 anos, eu aguentava jogar vários jogos seguidos. Agora com 38, eu tô feliz que a coluna agora não está doendo. É isso aí, tamo junto, galera. Domingo tem jogo. Até mais.